Para o qual te trata ser limar mês, ministro se venha, estava tá mais quieto. Muito coisa e não avisa, ora nós apontre aqui que tem inversão, que não se tem ser limar, até ora bota mira, que não apone solamente invertir dentro de aí, não aqui, solamente 20 milhões. Qual vai para comprar 8 trucks de sushi, algum pick-up, 40 computer, sistema de GPS para saber onde o auto não está, na direita oficina, direita administração, direita serviço de pique sushi e hasi propaganda. Pero mais que saque, bota mira que o trabalho não é que necessário, para o qual também parte de processamento de sushi na edem, na parquita em bosque, que queda cresce cada vez, nada a bordo assim de parte aqui não. Então, agora, bota o que é que também, o qual tem problema com o Weichbruch, é dizer, na entrada de dump, caminho que bota o que sushi está drenta e a companhia não privada paga se alimar para raia entregando um desperdício, e saque estava danhado para largo tempo, pero ministro se vem a rabisa que não, todo tempo ei, não a verdade estava danhado, pero não a cobra, não estava disso a quanto sushi está bem, anto com ovo, não está chato em quanto ele porta pizza, anto assim é ore não estava a cobra. Mr. Bisa, aqui não, bota mira que mandatário aqui trobe mostra de nota sério, pero ela mostra se algo, que bota wak, que o governo de Aruba aqui alaga ser limar, bloedood, maneira de bisa na holandês, lague para sua conta, para sua turco esta mostra, o arrasse possível, para solo companhia ore não vai ter tudo o qual tabira e processo de sushi no nosso país. Então, nossa bisa, nada contra companhia, que está dando uma companhia local, que está dando uma roupa e mama e tata e família pão arriba na mesa, nada contra você, ao contrário, apoio para você, mas senhores, não lúbida, não porta assim, que está solo companhia, está aí full monopólio, seguro monopólio, no qual está vira processo de sushi, para sua manhã que Deus não quer, ora que a companhia, seu dono, lanta, bisa, que esta vai cobrar 1000 florins, tudo gente, mas você vai pagar 1000 florins e boca quieto, para o governo não por mais nada, para o não mesa apoiar para vir com tipo de monopólio aqui não. Pensei, te avisa, a reunião aqui não, segura a mostra nós, o gabinete Mike Eman, todo o tempo aia, a zorg e orinana para ser limar vai perder, e para turcos passa de mão de solo companhia privada.